Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quinta-feira, 19 de maio de 2022, dia de atualização. Não houve grandes novidades, né? Mas a nossa madrasta anunciou nas suas redes sociais que dentro de 2 semanas terá novidades. É, vamos ver. Olha só, galera, eu vou estar mostrando para quem ainda não sabe como pegar os veículos lá do complexo, né? É, com esse método da gente estar fazendo o GC2F. Olha só a configuração do complexo, como tem que estar. Completamente cheio, tá? Eu vou fazer para quem tem os veículos, ou seja, vou substituir os originais pelos moddeds. Olha só, eu tenho 6 eleges aqui dentro e uma moto diferente, única. Uma moto única para não dar rolo, tá, galera? Então eu coloco aqui um abate. Já estou bugado, não vou mostrar a forma de bugar, né? Justamente para preservar o método, tá, galera? Então vamos lá. Já peguei um carro de NPC, essa moto estava dentro do meu caminhão. Vamos fazer o bugzinho aqui em cima. Setinha da direita. Aperta o menu de interação. Vou devolver a moto. Ok? Bom, eu já peguei a Truster, então agora eu vou pegar o Kanjali, tá? São veículos do DMO que eu trouxe, tá, galera? Então, não se assuste aí com o que vai aparecer dentro do caminhão. Vou ligar para o mecânico e vou lá no complexo e vou solicitar o Kanjali original. Exatamente. Ok? Vou aguardá-lo aparecer no mapa. Já apareceu aqui, ó. Entro no Kanjali. O amigo está dentro do caminhão dele. Vai me mandar um convite. Mandou. Eu aceito. Ficamos numa tela preta infinita. Aí é a vez do amigo, né? Abriu o telefone, vai lá em jogar serviço rápido, coloca para jogar aí com amigos na sessão, uma queda de braço, por exemplo. Vai aguardar ali 1/2. Ele me avisa lá, ó. Chegou 1/2. Ele me avisa. Então, agora eu venho aqui, ok? É bom que o amigo deixe o perfil aberto, né? Em jogando agora. Olha só, vou me juntar à sessão dele, spawn no X sem parar. Como é veículo do DMO, tá, galera? Vai aparecer assim pra mim, pra quem não sabe, então, tá? Mas pra quem não está fazendo, né, de DMO, está fazendo com veículos comuns, do amigo mesmo, né? Então, tá tudo ok. Olha lá, o amigo já me mandou um convite do caminhão dele, eu aceitei. Vou sair. Estou mostrando passo a passo o que tem que ser feito. É um pouco chato porque tem que ser feito de 1 a 1. Venho aqui nessa posição, solicito novamente o caminhão, tá? Agora é hora da gente solicitar aquela moto única. Olha lá, que está lá dentro do complexo, no meu caso é um abate. Vou substituir, ou seja, estou mandando o Kanjali lá para dentro do complexo. Agora, o que a gente tem que fazer, galera? Tem que ser feito assim com todos os veículos. Vou dar um pulo até o complexo, tá, galera? Infelizmente, tem que ser feito assim, ok? Olha só, vou ligar para o mecânico para mostrar como é que está agora a configuração do complexo. Vou mostrar aqui, ó, que a nossa MK2 foi pro lugar do meu Kanjali. Olha aqui.
ok? Então, o que, que a gente tem que fazer? Simplesmente solicitar a moto, tá? MK2, que é, na verdade, é o nosso Candiale, né? Ela está no lugar dele, vai dar o complexo cheio, galera, exatamente, tá? Então, por isso que o complexo tem que estar completamente cheio. Chegando aqui dentro, basta substituir em cima do Candiale, que vai estar em outra posição. Olha aqui, ó. Ok? Substitua aí. Bam! Foi para a vaga original, sem bugar a vaga. E agora, galera, é o seguinte. Você tem duas opções. Faça como eu aqui, ó. Pegue a MK2, tá? E vamos voltar para o cassino. Ou então, o amigo te manda um convite do caminhão, né? Chegando aqui, você solicita a MK2, né? E no meu caso aqui, eu vou solicitar novamente o caminhão. Vou pegar a MK2 e substituir pela moto única que está aqui dentro, que no meu caso era a Abate. Ok? Coloca para fora novamente a MK2 e repita todo o processo. Tem que ser feito assim com os carros do complexo. Like no vídeo para você que tinha dúvida. Tamo junto e até a próxima. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.